Pessoal, olha só que legal essa identificação do ativo urbano aqui. A gente está no Hospital Santa Isabel, em Blumenau, Santa Catarina. E o pessoal daí florestal identificou todo o ativo urbano aqui do hospital com as plaquetas da Signomat. Então eles prenderam aqui com o prego, o Heitor. Olha que bacana que ficou. Ela é feita com um método que garante a durabilidade aí desses dados por um longo período. Valeu!